aqui é só motão. Show. Olha aqui, inovando com a tecnologia. Amigo produtor, a Santelena Sementes é uma empresa 100% brasileira que oferece as melhores sementes híbridas de milho e sorgo no mercado. A confiança no campo é fruto de sua assistência técnica e da qualidade de seus produtos que trazem alto potencial produtivo, ampla adaptação e excelente custo-benefício, indicados para a produção de grãos e silagem. Nessa safra, acerte a sua escolha. Santa Helena Sementes, a produtividade que você quer, com a confiança que você precisa. A equipe da Santa Helena convida você a visitar seu estande no Plot 52 na feira e conhecer seus híbridos de milho de alta performance. Showtech, um show de tecnologia. Amigo produtor, a Biomatriz traz para você sementes híbridas de milho e sorgo de alta tecnologia, indicadas para o plantio.